Mais um vídeo para esse canal. Mais um dia de chácara. E hoje eu quero mostrar para vocês a participação especial de um homem muito forte. Hoje aqui na chácara a gente está com o Hulk. Mostra o músculo. Olha aqui. Olha aqui, cadê o músculo do Hulk? Como é que é o nome disso? O músculo grande. O músculo grande. Beatriz já tá dando milho pros patos. Né, Beatriz? Mas não chega tão perto, senão espanta. Eles gostam de comer milho, Beatriz? Gosto. É? O cara vendeu pra gente, porque eles estavam quebrando todos os ovos. Ah, eles comiam ovo do quê? De galinha? Pato? Ah, Deus deles mesmo. Não deles. O cara tinha um monte de pato, assim, né? Aham. É aquela branquinha. Só que daí o preto, que é o macho selvagem, ele matou os dois machos de todas as fêmeas. Foram pra sombra. Não querem ficar no sol. Cadê o Hulk? Vamos lá ver. Ah, o Hulk tá lá pegando o ovo. Vamos lá ver. O Alma. Uma coçadinha. E lá tá o Hulk. Olha onde que está o Hulk. Pegando ovo. Que foi, Hulk? Eu pegando ovo. Tá pegando ovo? É. Deixa aí que a mãe te ajuda. Tem mais? Não, tem que aqui pra me ajudar. Eu vou entrar aí pra te ajudar. Calma aí. Eu tava pegando um ovo. Calma aí, não vai descer daí. Senão vai quebrar todos os ovos. Quantos ovos tem, Hulk? 2, Conta. Mostra aqui. 4, 5, 2. Deixa eu ver. 2. Tem 3 ovos. Tem 1, 2. 3. A idade que o João vai fazer. Sabe quantos anos o João vai fazer? Sim. Quantos? 2. Ah, 2, 3. Você tem 2. Você vai fazer 3 anos. Amanhã eu vou fazer 3. E 3 anos. Como é que é o nome disso aqui que tu tem na barriga aqui? Ó, como é que é o nome? Hein? Músculo. Músculo. Músculo aqui em cima. Ah. Força. É muita força? Não, Não. O que tem aí dentro? tem ação. Ração? É? Da galinha. Olha, acabou. Acabou a ração? Como é que tu vai descer daí? Vou ver essa aqui. Essa aqui tá. Acabou. Também acabou? Sim. Tem que levar lá pra comer a ação. Não, deixa ele. O teu vô pega. Não, deixa que eu pego. O teu vô sabe onde que tá as ração. Deixa ali. Não, eu sabe cadê a ação. Você sabe? Sim. Tá, mas primeiro tu tem que descer, né? Tu não vai conseguir descer com esses baldes aí na mão. Sim. Tá, então vai. Larga os baldes e daí... Jogou tudo. Calma. Dá a mão aqui. Se segura, se segura. Não. Ah, desce por lá pela escada. Desce lá pela escada. Cuidado. Mas tem ração aqui, ó. Tá cheio de ração. Não, tá. Tá assim. Não. Mas como tem? Coloca o outro pé agora lá embaixo. Isso. E agora o outro lá embaixo. Olha, vamos botar esses baldes aqui e fazer. Mano, deixa eu colocar. Não, vamos botar aqui para as galinhas chocando. Não! Elas não vão chocar aí dentro, mano. Não, elas vão. O último dia
Tá, vamos já. Não briguem. Mãe, me dá esse ali. Me dá esse ali. A tampa? É, então. Ó, tampa ali. Mas tu não vai conseguir trazer os dois cheios. Sim. Sim, o quê? Então vai, Hulk. Olha como eu consigo. Lá vai o Hulk. Olha que forte. Diz, Beatriz, aonde que a gente tá? Mas eu não sei. Eu acho, depois teu pai não tá aqui pra confirmar, mas eu acho que é no Rio do Pinhal. Depois a gente pergunta pra ele, né, Eu João? acho que é Rio no Pinhal porque eu já achei uma pedra parecida com um pinhão. Hoje a gente trouxe o Hulk pra brincar no rio, né, Hulk? Hein, Hulk? Deixa eu ver. Hein, Hulk? Olha aqui, Hulk. Me dá pra mim ver. Ah, aqui tem um monte de pedra pra vocês brincar. Hoje a gente trouxe ontem, não deu tempo de terminar o vídeo, que a gente tava na chácara, daí a gente recebeu visita lá, né, os amiguinhos do João e da Beatriz, a gente não terminou o vídeo. Mas hoje a gente trouxe o Hulk pra brincar no rio. E o que nós vamos fazer aqui? Hein, Beatriz? Soco. O quê? Soco. Soco, não! Vamos fazer Ó, uma gente. fogueira. Achei uma... Tá filmando? Tô. Olha. E ela tá inteira. Vamos ver que tem A pele. concha? É, mas ela tá fedida. Lá veio o papai, ó. Que sentou! Lá veio o Homem do Fogo. Eu tô vendo. Hulk. O Hulk. Vamos tirar essa roupa hoje, né? Não, Hã? não vou tirar. Tem que tirar pra lavar, tá tudo suja. Não, Vamos tirar essa roupa assim. não vou. Aí mesmo. Olha aqui. Olha, mãe, que eu vou assistir. A concha. Mãe, eu achei uma colcha. Pai, eu achei uma colcha. Eu achei uma colcha. Então vamos para a construção da fogueira. Mãe, achei uma colcha. Vamos lá molhar o pé na água? Não. Vamos lá? Tá gelada a água, Beatriz? Beatriz? Como é que é o nome desse lugar aqui, amor? Pai, achei uma colcha. O rio, tu sabe o nome do rio? Vamos vestir a bota? Hein, Hulk? Não. Não? É o Rio do Pinhal aqui? Fazer o quê? Divisa de Santo Antônio com Pinhal. Beatriz na... Tá gelada? Tá gelada? Tá gelada? Mais ou menos. Ei, será que o rio passa, tipo, aqui onde tá essas árvores? Tá dobrado assim, Olha só. Quanto que tá dobradas. Vai jogar pedrinha no rio? João, bota toda, bota, a gente consegue caminhar na pedra aí, ó. Ó.
Que foi, Hulk? Ele levou ela pro papai. Dá aqui que a mãe leva. Pronto. Só cuida pra não derrubar essas pedras no teu pé, tá? Mãe, leva ela pro papai. Vou levar. Pra ele fazer fogo? Leva. Olha só Achei tão bonita. quanto tempo ficou enterrado debaixo da água assim. Olha. Por que tu quebrou? Ah, Tão bonita. virar lenha. Parece uma cobra. Não é que é um fóssil do... Como é que Olha é? só. O que vai sair hoje, papai? Esse suor. Aqui, ó, faz o vídeo na cara, tá lá. Aqui, ó, só limpar aqui. Se eu tirar essas pedras aqui. Galerinha fazendo um queijinho coalho no fogo. E nós estamos fazendo queijão. E o papai espetando uma carne. O nosso lanche da tarde. Nossa, lanche. Tá bom? Gostoso? Tá. Deixa eu te Mano, aqui eu não quero. Tem que sapecar mais. Tem que sapecar mais o teu queijo. Mais, né? Dá aqui, João, a pontinha do teu espeto. Ó a mana lá. Isso aí, Beatriz, tá bom? E aí, quem gosta de fazer esse tipo de programa? Eu! Uma fogueira na beira do rio, um queijinho, uma carninha. E é isso aí. Quem gosta, comenta aí no nosso vídeo, né, Beatriz? Pra gente saber se tem mais gente que gosta de fazer isso que a gente faz. E a sobremesa, Beatriz, cadê? Pega teu pãozinho, pega lá teu pãozinho. Olha. Ai, que susto! Eles mais doido que nós. Onde é que vamos parar? E foram. Qual que vai ser a sobremesa, Beatriz? Marshmallow? Ainda bem que é branco. Ainda bem que é branco. Porque eu não posso comer girando. Cuida, vai girando, senão ele vai queimar. Não, João, é pouco, tem que colocar mais. Mais pra carne. Tem que deixar ele ficar bem douradinho. Ó, a Amanda chega a fechar o olho pra comer. Não é base, não é João, nem dourou o teu, João. tá bom assim, velho.
Tem que colocar no fogo, nenê. Provado, Beatriz? Gostou mais do churrasco ou da sobremesa? Mas eu gosto muito de comer assim, sem o churrasco. Mas eu gosto de comer assim. Tu gosta de comer assim? Sim. Então vai. Vou catando e vou comer. Tá, coloca no fogo. Daí Deixa eu vou ver. comer. Não, é pouco, coloca mais. Bota aqui no fogo. Ensina ele a fazer um, papai. Ó. Queimar. Só vou querer sem queimar esse papelão. Pera aí. Não, depois eu ensino. Bota pra mim aqui. Não dá tempo. Ele bota Dá no o quê? segundo e pronto. Não dá tempo. Vamos lá, vou te ensinar. Mais um. Espeta. Corta. Aí. Ó, vem cá. Ó. Ó, vai lá Ó. aprender com o papai. Aprende lá, João. Ó, vai bronzeando, onde é que tá? Vem cá, ó. Olha lá, ó, tá pururucando o marshmallow. Agora tem Mais alto, mais alto, mano. Não chega. Calma, olha, vai ficar bronzeadinho. Ó, Mais. Lá, olha a cor que tá ficando. pai, eu vou fazer um assim. Vai pra vocês. Viu? Tem que demorar um pouquinho. Olha lá a cor que tá ficando, ó. Tá bom, senão vai ficar muito quente. Porque Aí. Espera um pouquinho. Agora espera um pouco. Ó. pai, eu vou Ele não gostou. Agora tá quente. Ui. Sopra. Melhor, né? não. Olha, Deus, tá ficando um plástico na fase dentro, olha. Ah, verdade. Vai ver boa isso aqui. A Beatriz Vou comer adora. carninha. O papai e a mamãe na carninha aqui, ó. Comer carninha. oh, mas ô papai. Top. Olha o tamanho, tá bonito. Não, virou um. Agora tá vídeo atualizando aí, ó. Vamos levantar acampamento? Tchau pro acampamento. Dá tchau, João. Já trocamos de roupa, já estamos com roupa seca. Gostou, Beatriz? O que você mais gostou? Hein? O marshmallow. O marshmallow? Dá tchau aqui pro E o vídeo. rio? Olha lá, E o rio? manda. Tchau pro vídeo. Manda. Ó o Pedrinho. Tchau, tchau, João. Dá tchau, tchau. Tchau. Joga beijo. Tchau, pessoal. Oi do vídeo. Um beijo do Olha, vídeo. é as pedras que estão saltando. É, as pedras estão molhadas. Vai. Tchau, pessoal. Tchau, João. Aqui, ó. Até o próximo vídeo. Então tá bom.